Olá, meus amores, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje que eu vou estar ensinando para vocês como que eu faço minha pipoca na panela de pressão. Então, eu vou estar ensinando para vocês como que é feita a pipoca na panela de pressão. Eu fiz uma vez a pipoca na panela de pressão que uma vizinha minha falou, já tem muitos anos mesmo. Mas eu gostei muito que ela chegou a comentar comigo, né, que fazendo na panela de pressão os milhos estouram todinho, não estragam, entendeu? Então eu fiz o teste, gostei da experiência e hoje em dia eu não uso pipoqueira, eu não uso panela, eu não uso nada. Eu uso panela de pressão para poder fazer a minha pipoca. Então eu vou estar ensinando para vocês como que eu faço. Mas antes de iniciar esse vídeo, quem não é inscrito no meu canal, se inscreva no canal, ative o sininho da notificação para vocês não perderem nada. E outra coisa, o comentário do meu canal fica na comunidade, tá? Querendo comentar alguma coisa sobre o meu vídeo, é só na comunidade do meu canal e deixar um comentário lá, tá bom? Então, a primeira coisa que eu vou fazer, tá tirando isso aqui, ó. Não vou tirar a borracha não, tá? Só isso aqui, pra poder sair o ar, ó. É isso aqui que eu vou tá tirando. Aí agora eu vou colocar o milho. Quantidade suficiente que dê para pipoca estourar bem, né? Não é para encher demais também. Acho que essa quantidade aqui tá boa. E eu vou tá colocando óleo. O óleo eu vou tá colocando aqui uma quantidade que dê para cobrir o milho, né? Tá bom. Essa quantidade aqui tá bom. É uma quantidade que dê pra cobrir o milho. Agora eu vou estar acendendo o fogo, que é bom fazer em fogo alto, né? A pipoca tem que ser feita no fogo mais alto que você tiver no teu fogão, né? Esse aqui é o mais alto que eu tenho. Então eu vou fazer nesse aqui, que é a boca maiorzinha, né? Então vamos lá. Primeiro eu vou estar mexendo. Pra depois colocar a tampa. Posso dar uma mexidinha antes, né? Pra depois sim eu tá colocando a tampa da panela de pressão. Também pode ser feito com manteiga, né? Pode estar colocando uma colher de sopa de manteiga pra poder também estar fazendo. Mas eu tô fazendo claro mesmo. Acho que já tá bom. Tá tampando. Dá uma mexidinha antes. Agora é só aguardar a pipoca começar a estourar. Aqui a panela de pressão, né? Já tá passando pra vasilha. Passar um pouquinho pra cá.
Eu vou passar um restante para outra vasilha agora. E bastante, hein? Pipoca pra caramba. Terminar de botar o restante aqui. Cai um pouco aqui. Essa mesa aqui tá limpinha, tá? Antes de eu colocar aqui, dar uma limpezinha na mesa. Agora aqui, o que sobrou de milho? Praticamente nada, tá vendo ali, ó? Viu? Praticamente nada, porque fazer pipoca na panela de pressão igual é por causa disso, que os milho se estouram completamente todos. Não tem, não estraga nada, entendeu? E olha como elas ficam boas, ó. Viu? Ó. Deixa eu ver se vocês conseguem ver, ó. E outra, viu? Agora é só colocar um salzinho e pronto. Prático, né? Somente isso mesmo, ó. Só uma queimadinha aqui no meio, mas nem chega a queimar nem nada, viu? Outra aqui, ó. Mas pouquíssimo mesmo. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueça de compartilhar para poder estar outras pessoas aprendendo também. Não se esqueça de deixar o seu like também, tá? E um comentário lá na comunidade do meu canal, o que vocês acharam, tá bom? Então, um beijinho e até o próximo vídeo. Tchau!